O governo da Bolívia tem dado provas de profundo desapreço pela democracia. O novo Código Penal do país pode provocar uma verdadeira caçada aos cristãos. A lei que entrará em vigor em 1 ano e meio prevê a criminalização daqueles que propagam a palavra de Deus. A reforma do Código Penal gerou protestos. Boa parte da sociedade boliviana não gostou das alterações feitas pelo governo. Um dos artigos mais polêmicos prevê a criminalização da evangelização. Cristãos de todas as denominações poderão ser presos em virtude da fé em Jesus Cristo. A capital La Paz foi palco da manifestação de centenas de evangélicos. Além dos líderes religiosos, advogados e jornalistas também criticam a reforma. Eles denunciam que a nova legislação acaba com a liberdade de imprensa, com possibilidade de prisão para quem fizer denúncias contra o governo e os políticos bolivianos. Segundo o governo local, a liberdade de expressão, seja ela religiosa ou na imprensa, é uma concessão de Estado. Uma associação que representa as igrejas evangélicas cobra a revogação da lei. O pastor Éder Luiz, líder da Igreja Internacional da Graça de Deus, na Bolívia, falou sobre a polêmica. Essa semana fomos surpreendidos com a notícia no país que o novo Código Penal, que entrará em vigor em 1 ano e meio, no artigo 88, está criminalizando a prática religiosa. Então, estamos aqui lutando, as igrejas evangélicas estão fazendo manifestações também, estão se reunindo para que esse artigo seja derogado. A evangelização não poderá ser feita e pode ser criminalizado uma pessoa que esteja evangelizando na rua, levando uma pessoa a conhecer o caminho, a conhecer o evangelho. Também as igrejas, também alguém possa denunciar uma igreja com algum tipo de mentira. Então isso pode prejudicar muito as igrejas aqui na Bolívia. Mas estamos na fé, estamos na palavra do Senhor, como disse, que as portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Então peço orações também para que esse artigo seja derogado e possamos seguir fazendo a obra de Deus aqui na Bolívia, como estamos fazendo pela Igreja Internacional da Graça de Deus em todo o mundo.